Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos. Vocês observaram que nessa unidade 3, iniciamos com aspecto da sintaxe, né? Na norma culta, trabalhamos a concordância nominal, trabalhamos a concordância verbal, iniciando agora a regência nominal, beleza? Então, vamos lá para a aula 56.1, regência nominal, de olho na tela. Então, aspecto da sintaxe na norma padrão, regência nominal. Como sempre, a gente traz um texto, né, para iniciar a aula agora. Aqui esse texto fala, é da banda, né, do grupo musical Titãs. Tenho certeza que você já ouviu esta melodia. Então, vamos lá. É preciso saber viver. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado para mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra do caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinho, você pode se arranhar. Se o bem e o bem existe, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Então, os compositores dessa canção, né, que Titãs regravou, Erasmo Carlos e Roberto Carlos. Belezinha? Então, vamos conhecer um pouquinho sobre a banda, né? Titãs. Temos aqui, é uma das bandas de rock mais bem-sucedidas no Brasil, tendo vendido mais de 6,3 milhões de álbuns e fazendo parcerias com vários artistas brasileiros de renome, né? E diversos cantores internacionais. Eles receberam um Grammy Latino em 2009 e ganharam o troféu Imprensa de Melhor Banda por 4 vezes. Então, aqui 2 versões para vocês, né? Eles mais jovens e agora na atualidade aqui. Beleza? Então, vamos lá para a nossa árvore do conhecimento com a temática, né? Mais um objeto de conhecimento para você armazenar no seu HD. Então, conversando sobre essa relação de dependência, né? Que é a regência verbal, relação de dependência. Que dependência é essa? Vamos lá, relembrando. Temos, assim, várias, assim, sempre vai ter alguém que vai estar no comando. Não é isso? Ó, aquele vai ser o regente. Ó, quem vai estar no comando? Regência nominal. Vamos pensar numa orquestra musical, numa apresentação. Lá tem o maestro. E lá tem os componentes da banda, né? Quem é que vai fazer a regência musical? Quem é a pessoa que vai dar o comando, né, para ser seguido? Então, é o maestro, então ele é o regente. E os componentes, né, da banda, né, eles são o quê? Ou vai ser o quê? O termo regido. O maestro dá o comando e eles vão obedecendo. Para cá, para nossa língua portuguesa, falando da questão da regência, não é diferente também. Você, com aqui, nós temos a regência nominal. Quando falo da regência, quem vai estar no comando? O nome, porque eu estou falando regência nominal. Se eu estivesse falando da regência verbal, já seria completamente diferente. Quem estaria no comando? A regência, ou no caso da regência verbal,
o verbo. Beleza? Então, vamos aqui de olho na tela e vocês vão acompanhando e a gente vai sanando a dúvida. A relação de dependência existente entre o nome, que nome é esse? O substantivo, adjetivo, o advérbio e o seu complemento. Então, aqui, nesta tirinha, né, nesse gênero textual, tirinha, nós temos o seguinte. Escreva numa folha do que vocês têm mais medo. Medo de barata? Medo de avião? Medo do escuro? Aí, um aluno escreve. Tenho medo de complementos nominais, né? Que ele vai completar o sentido do nome. Quais são os nomes, né? Que estão incompletos para ficar com sentido completo a necessidade de um complemento, de um acréscimo. Então, na primeira fala da professora, que neste primeiro quadrinho, deixa eu ver se eu estou com a canetinha, tá? Aqui, ela diz o seguinte, escreva numa folha do que vocês têm mais medo. Ó, medo é a palavra. Esse medo, eu tenho medo de quê? Aí você pode falar, medo de barata, medo de aranha, ó, de aranha, medo de cachorro. O que, que vocês estão observando? Então, a palavra barata, de aranha, de cachorro, está completando o sentido da palavra medo. Então, o termo regente aqui é medo. O termo regido é barata. Tá certo? Tanto que no final ele completou. Tenho medo de complementos nominais. E olha que vocês observaram, isso aqui eu tenho uma preposição. Tá certo? Tá aqui, ó. E já vão anotando e vocês vão percebendo aí. Beleza? Dando sequência. Aqui nós temos o seguinte. Os professores identificaram a dificuldade de gramática. Olha bem aqui. Aqui nesta, esse termo que está grifado, ele é o verbo transitivo direto. Faça de conta que eu parei até aqui. Não identificaram. Os professores identificaram. Aí você vai perguntar assim, identificar o quê? Ó, então este verbo é um verbo transitivo que ele está exigindo o complemento. Por quê? Ele não tem sentido completo. Ele pede o complemento, né? Sem auxílio da preposição. Por isso que ele é transitivo direto. Então, identificar o quê? As dificuldades. Então, aqui eu tenho um complemento verbal. Está completando o sentido do verbo identificar. Tá certo? Se ele é um complemento verbal e não veio com preposição, vou chamá-lo de objeto direto. Tá bom? Aí, dificuldades. A palavra dificuldade. Que dificuldades são essas? Dificuldade de quê? Aí lá tem um outro termo aqui, ó. Já aqui, acompanhado da preposição. E você percebe que dificuldade é nome, né? É o nome. Então, de gramática tá completando o sentido da palavra dificuldade. Tá certo? E ele, no caso, a palavra dificuldades é o termo regente, tá bom? Lá da parte do nome. E o verbo aqui é o termo regente na questão verbal. Vou limpar aqui, tá bom? E vamos dar sequência. Aí eu tenho um objeto direto, é o termo regido. E o que mais? As dificuldades, né? Essa parte todinha, objeto direto. E
De gramática. É. De gramática. Olha só. A palavra aqui, o nome, dificuldade, é o núcleo do objeto de direto. E ele é o nome, que é o substantivo, né mesmo? E é o termo regente nominal. E de gramática, que está completando o sentido da palavra dificuldade, é o complemento nominal, que chama-se termo regido. Tá certo? Belezinha aí? Vamos lá. Vamos dando sequência. Certos substantivos e adjetivos admitem mais de uma regência. Então, vamos prestar atenção aqui, ó. A escolha desta ou daquela preposição deve, no entanto, subordinar-se aos ditames da clareza e da euforia e adequar-se aos diferentes matizes de pensamento. Aí você vai ver qual é a ideia que cada um dá, qual é o contexto que foi empregado. Os pais incutiram-lhe o amor do estudo. Olha só, aqui eu tenho, né, o amor do estudo. Com efeito, o amor do próximo era um obstáculo grave à nova instituição. Aqui também é uma outra, né, regência. Grave a quê? A nova instituição. E aqui você vai perceber que eu tenho a preposição, tá certo? E o artigo. Mas o amo pelos moços. Olha só, o pelos. Aqui eu tenho, né, no caso, por a preposição, mas o o. Divinizada outrora a mocidade. Marcela morria de amores pelo Xavier. Tenho amor a seus livros. Então, o que vocês observaram? Emprego de várias, né, preposições aqui. No caso, eu tenho a palavra amor. Mas aí, ó, ela vai pedir a regência, às vezes, a regência com a preposição de. Aí vai depender do sentido. Ela pode pedir a preposição a. Tá certo? Ou a preposição por. É isso que você vai ter que prestar atenção, tá bom? Estou particularmente ansioso para ler qualquer história. Ó, ansioso é o nome. Ansioso é um adjetivo. Então, nós estamos falando da regência nominal. Então, aqui, no sentido de finalidade... Olha aqui, ó. Qual é o objetivo, né? Qual foi a finalidade, ó, para ler qualquer história, para ler, né, o livro. Então, ó, estou particularmente ansioso. Para quê? Qual é a finalidade dessa ansiedade? Para ler qualquer história. Viu só? Então, quando nesse sentido de finalidade, usou a preposição para. Agora, olhos ansiosos de novas paisagens. Aqui já não está no sentido de dessa questão de finalidade, tá bom? Já tem um outro sentido. Ansioso de emoções desusada. Olha aqui, ó. De emoções, ansioso da questão da ideia de posse, né? Estava ansioso por vê-la. Então, a palavra ansioso vai depender do sentido, né? Do contexto. Ele vai ter o quê? Vai usar a preposição para cada momento, para cada etapa. Então, trouxemos aqui alguns nomes, né? Com algumas preposições. No caso, vamos falar dos substantivos, né? Aqui há a palavra admiração. Aí você já sabe que admiração
né, é um substantivo abstrato, né, aquele que tem a querendo ou não, né, essa questão depende do outro para poder existir, é o abstrato. Eu posso usar para admiração, admiração a quê ou por quê, ou no caso, por quem, né, admiração às pessoas inteligentes, admiração por quem faz caridades, viu só? Eu usei tanto a preposição a, tanto a preposição por. A palavra versão, ela pode também ser utilizada com a preposição, dependendo, né? É, a, para e por. Atentado, atentado a quem? Atentado contra. Então, ó, eu posso usar a preposição a, posso usar também a preposição contra. Quando você, né, tiver lá bacharel em quê, né? Em direito, em educação física. Então, olha só a preposição que deve ser utilizada. Capacidade de falar ou para falar, né? Devoção a, devoção para. Então vamos ver, devoção com, devoção por. Tem nomes que terão mais de uma, né? Mais de uma preposição. Doutor em. Aí dúvidas acerca de, pode ser aí, em ou sobre. Horror a. Pessoas falantes. Impaciência com. Medo de. O medo só pede a preposição de. Obediência a. Ojeriza a. Ojeriza por. Proeminência sobre. A respeito a. Com. Para. Para com. E por. Então, falamos agora dos substantivos do que? Abstrato, que também fala da questão da regência nominal. Que a regência nominal, nós vamos trabalhar aqui o substantivo, o adjetivo e advérbio, somente os nomes. Vamos conhecendo aqui os adjetivos, ó. Acessível, ó, adjetivo. O que que é um adjetivo? É aquela palavra que vai caracterizar algo, né? Vai caracterizar um ser. Pode indicar um estado, pode indicar uma mudança de estado, ou seja, é uma atribuição que vai trazer detalhe a um ser. Então, acessível a, vou trocar de novo a canetinha, acessível a, costumado a, costumado com, agradável a, alheio a, alheio de, análogo a, ansioso de, ansioso para, ansioso por. Apto a, apto para, ávido de. Benéfico a, capaz de, capaz para. Vão observando, compatível com, conterrâneo ou contemporâneo a, contemporâneo de, contigo a, contrário a, descontente com, desejoso de, diferente de, equivalente a, escasso de. Então, falamos aqui apresentando a vocês alguns adjetivos com seus termos, né? Regido, né? Com as preposições que você pode utilizar. Agora temos aqui os adjetivos, dando sequência: fácil de, fanático por, favorável a, generoso com, grato a, grato por,
hábil em, habituado a, idêntico a, impróprio para, indeciso em, necessário a, nocivo a, paralelo a, passível de, preferível a, prejudicial a. Por exemplo, se você tem, sempre tem um cartaz falando, fumar é prejudicial à saúde, né? Próximo a, relacionado com, relativo a, satisfeito com, ou pode ser usado de, em e por, suspeito de e vazio de. Mais outro aqui, nós temos os advérbios, né? Que é aquela palavra que dá uma ideia de circunstância, né? Que sempre vai dar uma ideia de circunstância. Essa circunstância pode ser de lugar, de tempo, tudo relacionado. Então, vamos tomando nota aí, ó. Então, longe de, perto de, relativa a, paralelamente a. Então, aqui há uma frase. O amor estava longe de quê? De nos encontrar. Então, a palavra longe, ela pede a preposição de. Certinho? Estão entendendo, né? Então, vão tomando nota. Agora, vou mostrar aqui para vocês, né, alguns deslizes de regência nominal. Certinho? Aí, vamos mostrando para cada um a essa questão e vamos logo mostrando, corrigindo também. O lema era o governo responsável com o dinheiro do povo. O que aconteceu aqui, né? Ele responsável, o com, a preposição com, foi empregada, né, incorretamente. Aí, como que seria, né, com a correção? Era necessário usar a preposição por. E como que ficou? O governo responsável pelo dinheiro do povo. Tá bom? Então, a gente tem que se cuidar. Qual é o sentido, qual é o contexto, qual preposição que a gente deve utilizar em determinado momento. Ele tinha confiança de que sairia vitorioso. Olha só. Confiança em quem? Ou em quê? Então, observar aqui, ó, que foi utilizada a preposição de. Quando a gente fala confiança, você vai lembrar também lá do verbo confiar. Eu confio em vocês. Viu automaticamente? Então, a palavra confiança não vai ser diferente. Ó, não vai fugir muito. Então, confio em você, né? Confio nos meus amigos. Porque o nós é o em mais o os. Tá certo? Mas, ó, então, para regência nominal, ele tinha confiança em quê? Em que sairia vitorioso. Tá certo? Aí você sempre, né, colocando antes do pronome. Tá certo? Agora, mais outra aqui para vocês, ó. Ele está alienado com sua atividade política. Alienado de quê? Ó, e foi usado o quê? Usado a preposição com. Então, ele está alienado de sua atividade política. Esse de aí, ó, da ideia de posse. Tá bom? Todos estavam ansiosos, ó, em vê-lo. Corrigindo, todos estavam ansiosos de vê-lo ou para vê-lo, né? A questão da finalidade. Vamos mais aqui para vocês. Temos aqui mais três aqui, mais, ou no caso, mais quatro aqui.
Aquele que se mostra ávido à sabedoria enriquece a sua alma. Então, o ávido, nesse sentido aqui, não pede a preposição a. Tá certo? Porque esse azinho aqui é o a preposição, mas o a artigo. Como que ficaria, né? Como que fica? Aquele que se mostra ávido de ou por sabedoria enriquece sua alma. Esta função não é compatível de sua dignidade. Então, não é compatível com o quê? Esta função não é compatível com sua dignidade. Ele era suspeito por um crime que não cometeu. Ele era suspeito por um crime que não cometeu. Ele revela muita inclinação quais artes? Ele revela muita inclinação a quê? As artes. Não o com, como foi escrito anteriormente. Ele é bacharel de direito. Olha só esse D. O que, que foi mostrado lá naquela relação para vocês? Com a palavra bacharel, com a expressão bacharel, ele pede a preposição em. Ele é bacharel em direito. Ele é bacharel em educação física. Ele é bacharel em ciências biológicas. Vamos lá, mais aqui. Ele é igual a eu. Aqui, presta atenção. Aqui nós já estudamos a questão do emprego, do eu, né, do pronome, do caso reto, que tem a função sempre de quê? De sujeito. Então, qual é o pronome? Nós vamos pegar o pronome oblíquo, tá? Porque, ó, ele é igual a mim. Porque ele admite a preposição. O pronome do caso reto, eu, não admite. Certo? Ele é curioso com tudo que vê. Ele é curioso de tudo que vê. Aí você vai e fica, ai, tá um pouco estranho, professora. Eu falei, fica estranho mesmo, porque falta a prática. Né? E a gente tem que começar a colocar em prática tudo que a gente aprende. Estamos curiosos em encontrar o segredo. Então, curioso aqui, ó, estamos curiosos de encontrar o segredo. Certo? Beleza? Então, que algumas palavras falam da questão, né, relacionada à regência nominal. Você vai lembrar que é nome, regência nominal, nome. Qual é o termo que vai estar no comando? O termo. Ó, vai ser eles, é, a regência nominal, você vai ter que observar o substantivo, né? Que estamos falando de nome, o adjetivo e advérbio. Na parte da sintaxe, ó, substantivo, adjetivo e advérbio vai se relacionar a nome, o sintagma nominal. Ok, e vamos então agora chegando naquele momento, né, que é para você praticar aquilo que a gente está estudando, certo? Praticar, vamos lá então. Na primeira, nós temos aqui da Fundação Getúlio Vargas, tá certinho? Aí sempre trago aqui para vocês, além das questões do Enem, algumas questões de banca, né, da FGV. Tá certo? Do ITA, que é para treinar mesmo, porque às vezes, ah, professora, eu não quero fazer o Enem, ah, eu quero fazer um concurso. Então, essas questões aqui já é para colocar em prática, exercitando mesmo, tá bom? Que a questão das bancas cobre bastante, ainda mais essas exceções que sempre a gramática traz. Então, você vai ter que ler o comando da questão, tá? Aqui está dizendo o seguinte, escolha a alternativa que preencha corretamente as lacunas a seguir.
As lacunas são os espaços. Então, nós temos aqui algumas palavras, né? Nunca vi um acidente igual àquele. Sempre vou àquela loja para comprar roupas. Aquela hora eu estava viajando para o Rio de Janeiro. Na audiência, diga a verdade, mas limite-se àquilo que lhe perguntarem. Quero uma moto igual à a que estava à venda na exposição. Então, você vai escolher qual alternativa? A, B, C, D ou E? Vamos lembrar da questão daqui que você que todas as palavras aqui, algumas, estão com acento grave, né? Que é o acento que indicativo de crase. É necessário para responder essa questão você saber um pouco da questão de crase, da regência verbal. Se o verbo pede a preposição a, se o termo, né, é regente, vai pedir a preposição a. Aí, quando que é utilizado a preposição a, né? Se ele vai estar com acento indicativo de crase ou não. Então, você relembrando aqui para vocês. Usa-se o acento indicativo de crase quando eu tenho a preposição mais o a do artigo, o a dos pronomes demonstrativo, que pode ser aquele, aquela, aquilo. Então, diante de palavras femininas, né, vai admitir o artigo, tá bom? O artigo A, o artigo definido, tá certo? Aí você vai, aí vê se o verbo, né, vai pedir a preposição A. Se o verbo pedir a preposição A e a palavra próxima é uma palavra feminina, opa, aí você já vai saber que aí vai ter o acento indicativo de crase, tá bom? Vamos lá, qual a alternativa que você escolheu? A, B, C, D, oê, amado! Olha só, qual é a alternativa? Nós temos aqui, né, a letra A, né? Nunca vi um acidente igual àquele. Igual àquele acidente. Igual a, o A, ele pede, né, a preposição A. E a palavra aquele começa com A, tá certo? Então, tem o A da preposição mais o A do aquele, ó. Aí tem a fusão. Para marcar que tem a preposição, escreve-se assim, tá bom? Com acento indicativo de crase. Ah, ó, sempre vou, ó, aqui eu tenho, aqui apareceu o verbo. É o verbo ir. Quem vai a algum lugar. O verbo ir, ele pede a preposição a. Vou à loja para comprar roupa. Então, ó, vou àquela loja. Então, repete, o a da preposição mais o a do pronome demonstrativo aquela. Aquela hora eu estava viajando para o Rio de Janeiro. Então, quando tem hora marcada, né? Aí já sabe que tem o quê? O acento indicativo de crase. Na audiência, diga a verdade, mas limite-se àquele perguntarem. Pergunta a alguém. Então, você já sabe que o verbo também perguntar, né? Pergunta, ele também pode ser verbo transitivo indireto. Quero uma moto igual a quê? Ó, a, aqui estava à venda na exposição. Por isso que é o gabarito letra A. Agora temos aqui, né, regência e complemento nominal. O complemento nominal é o termo regido, ou seja, completo sentido de um nome que sozinho tem significado incompleto.
vem sempre precedido de uma preposição. O complemento nominal pode ser representado por um substantivo, um pronome, por um numeral e até por uma oração subordinada substantiva completiva nominal, que a gente já estudou também. Complemento nominal representado por um substantivo. Olha aqui, ó. Prédio. Já terminou a construção do prédio? Olha só, construção de quê? Do prédio. Preço. Já verificou o cálculo dos preços? Cálculo de quê? Dos preços. Sempre acompanhado com o quê? Com a preposição. Substantivos abstratos que pedem complemento nominal. Agora a questão do ciúme, que é um substantivo abstrato. Maria tem ciúme. Ciúme de quem? De Tatiane, ó. Respeito. Respeito por. Deve haver respeito. Respeito é um substantivo abstrato. Por todos. Certinho? Beleza? Então, amadinhos, só peço a vocês, né, ver o sentido que cada palavra está sendo empregada e qual a preposição que vai ser exigida pela palavra, tá bom? Lembrando que a regência nominal você vai focar no nome, certinho? Ficamos por aqui e daqui a pouco eu retorno para o nosso momento de revisão. Até lá!